E aí pessoal, Roger Vieira aqui começando mais vídeo pra vocês. Hoje nós estamos aqui na cidade de Huntington Beach, de frente pra Dollar Tree. Eu já fiz vários vídeos mostrando tudo que tem dentro dessa loja e agora nós estamos no ano de 2024. Então será que mudou alguma coisa? Será que colocaram mais produtos? Será que aumentaram os valores? Então vem comigo que eu vou mostrar tudinho pra vocês. Mas antes da gente começar o vídeo, alguns recadinhos básicos. Você que ainda não tem o seu visto de turista ou estudante pra vir pros Estados Unidos, mora aqui nos Estados Unidos, quer fazer um processo de extensão de status ou mudança de status, ou até mesmo um processo de green card por trabalho, entre em contato com a empresa da doutora Aide Nascimento. Vou deixar aqui abaixo os contatos na descrição desse vídeo. Nós temos vários vídeos respondendo perguntas, tirando dúvidas sobre questões imigratórias e de repente ela pode te ajudar no seu processo imigratório. EB1, EB2, EB3, investimento, status de família, entre em contato com ela que tá show de bola. Mora aqui nos Estados Unidos, quer fazer algum processo de família ou algum status protetivo, como casamento, pai para filho, filho para pai, irmão para irmão, visto U, visto T, visto juvenil, uma defesa de deportação, até mesmo asilo? Sabia que existe um recurso chamado Mandamus para você que tá com seu processo de asilo parado, para que ele possa agilizar na imigração? Entre em contato com o escritório da doutora Fernanda Bueno. Aqui abaixo eu vou deixar os telefones de contato para você marcar a sua consulta. Entre em contato com ela que tá show de bola. E claro, precisando de carro aqui nos Estados Unidos, você sabe que carro é perna, um item de necessidade, entre em contato com a Espada Auto. A gente já tem alguns vídeos mostrando preços de carros em leilão e de repente eles podem encontrar aquele carro que você sempre sonhou em ter na vida. Entre em contato com ele que tá show de bola. Tem o website também que você já pode conferir tudo que tem dentro lá do website, que já tem lá no pátio deles, ou eles podem encontrar o carro sob sua encomenda, beleza? E antes da gente começar o vídeo, clica aqui abaixo, se inscreva no canal, ative o sininho de notificações para estar por dentro de todas as novidades que eu passo aqui da América para vocês e já sabe, me segue lá no Instagram que lá eu mostro um pouquinho do meu dia a dia na América. Sem mais delongas, vamos pro vídeo de hoje. Então vamos lá, galera. Vamos aqui na Dollar Tree. Eu soube que aumentaram os valores, né? Que agora era 1,25. Será que ainda é 1,25? Ou será que tudo é 1 dólar? Vamos dar uma olhada em tudo que tem dentro dessa loja hoje. Vou pegar um carrinho. E eu já mostrei pra vocês que eu sempre faço compras em diferentes lojas, né? E a Dollar Tree é bacana porque tudo é muito baratinho e às vezes eu compro muito produto de limpeza aqui, né? Então, como que a gente vai fazer? A gente vai passar em todos os corredores, porque a gente nunca sabe o que a gente quer. E se a gente ver alguma coisa legal, a gente leva. Vamos que vamos, galera. Vamos dar uma olhada o que que tem nessa loja aqui. Eu acho que eu já gravei essa loja o ano passado. Ó, tem uns copos. Aí, aumentou, ó. 1,25, já não tá mais 1 dólar, tá vendo? Tem uns copos bem interessantes aqui também, ó. Olha que legal. Aqui eu já vejo que tem uns produtos para cozinha também. É legal que às vezes você que tá chegando aqui nos Estados Unidos, de repente você quer mobiliar sua cozinha, né? Eu acho que você pode comprar algumas coisas aqui, ó, tá vendo? Tem escumadeira, tem tudo que você imaginar, ó. Eu só não vou levar porque a gente já tem lá em casa, mas ó, tem umas coisas bacanas. Isso aqui é para abrir lata, ó. Muito bom, show de bola. Ó, essa faca aqui, que boa, bacana. E se eu não me engano, tá tudo 1,25. Se não tiver 1,25, deve estar diferente os valores. É bom que você já fica sabendo onde você pode comprar essas coisas, né? Deixa aí nos comentários se você mora em outros países e se tem essa loja em outros países também, porque eu não faço ideia. Ó, eu já comprei desses negócios assim, ó. É bom levar uns panos de prato também. Acho que eu vou levar um pano de prato lá pra casa. Uns dois, só pra deixar. Sempre dá uma passadinha aqui pra ver as coisas. Ó, tem saco de lixo também, ó. E isso aqui é muito bom, galera. Esse... acho que é Ziploc. Eu posso chamar Ziploc? Não sei se eu posso chamar Ziploc. Ziploc é uma marca, né? Mas isso aqui é muito bom porque eu pego e tempero o frango e deixo temperado aqui dentro. Eu só não vou levar porque eu já tenho lá em casa. E aí depois eu só pego e jogo na frigideira, beleza? Mas ó, tem lixo, tá vendo? Tá tudo 1,25. Ó, isso aqui também é muito bom. Vou levar. Ó, 1,25 também. Muito bom pra limpar. Pazinha de lixo, tem luva. Vamos ver, ó. Tem pratinho aqui também, ó. Copo descartável também. Vira e mexe. Eu preciso de copo descartável. Vou levar. Eu vou ser sincero pra vocês que eu nem fiz lista do que eu vou levar. Então, o que eu ver, eu vou levar. Tem umas buchinhas aqui também. Legal. Acho que eu tô precisando levar a buchinha lá pra casa. Ah, isso aqui é muito bom, cara. Porque não tem lá em casa, não tem lá em casa. E vira e mexe, eu preciso desentupir. Tem dois banheiros lá em casa. Então, eu vou levar. Porque eu preciso desentupir. Ah, não, mas é esse. É esse, na verdade. Ah, tá. Peraí. Vamos trocar. Esse é... mas eu vou levar esse aqui também pra deixar lá. Ó, isso aqui é pra esfregar. Mas assim eu não gostei. Ó, tem uns garfinhos aqui também. Tem copo descartável também. Tudo 1,25. Bacana, né? Ó, esse aqui. Nossa, gostei desse, cara. Legal. Não sei se eu levo, porque eu já tenho em casa. Tem umas coisinhas bem legal, né? E essas lojas parecem muito aquelas lojas de 1,99, né? Do Brasil. Ainda existe essas lojas no Brasil? Deixa nos comentários. Bom, vamos lá. Papel higiênico. É sempre bom levar um pouco de papel higiênico. Ah, mas acho que esse Scott aqui deve ser melhor, né? Ah, é esse aqui mesmo. Ó, tem vassoura também, tá vendo? Tem pazinha, só não vou levar, vou levar buchinha. Só não vou levar porque já tem lá em casa. Vamos nessa, galera. Conforme eu vou vendo as coisas, eu vou pegando. Vira e mexe, eu preciso de Tupperware. Eu vou levar.
Vou levar umas duas Tupperware. Porque às vezes eu fico pegando nos meus roommates. Essas cestinhas aqui são legais. Às vezes eu deixo dentro do carro. Ó, mais Tupperware. Ó, dá pra colocar bastante coisa. Show. Tem suco. Olha, vou ser sincero pra vocês. Esse suco aqui eu não recomendo muito não. Né? Porque pela cor... Acho que é aqueles que desce cortando o intestino. Se você quiser fazer mal pra alguém, leva. Mas eu não vou levar, não. Eu tô de boas. Algumas coisas eu vejo e sei lá. Porque 1,25? Um suco grande assim? Sei não. Bom, vamos lá. Ó, tem alguns copos assim descartáveis também. Vamos ver. Aqui tem mais coisa também, ó. Principalmente se você vai assar alguma carne, alguma coisa. Legal que você sabe onde você pode comprar essas coisas. Ah, eu vou levar esse papel alumínio. Porque lá em casa tá acabando o papel alumínio. E vou levar um. Vai olhando aí que eu tô levando no carrinho, gente. Ó, aqui tem mistura pra bolo também, ó. Tem cereal. Tem muita gente que faz panqueca também. Isso aqui é a massa da panqueca. Ó, isso aqui é syrup. Legal. Eu tô vendo umas águas aqui. Eu acho que eu vou levar uma água dessa. Será que é só 1,25? Ou eu levo um galão inteiro? Acho que eu vou levar um galão inteiro pra deixar no meu carro. Galera, aqui é muito comum a gente tomar água de galão, porque a água, ela não é muito bem filtrada, sabe? Então, não recomendo. Vamos nessa. Ó, aqui embaixo eu tô vendo algumas coisas também, energético. Ó, tem umas bolachinhas pequenininhas também. Óreo. Ah, essas coisas são gostosas, hein? Vou levar. São bem engordantes, mas eu vou levar. Vou levar um desses que é chocolate baunilha, um que é só baunilha e o outro que é só chocolate. Minha barriga, minhas regras. Vamos nessa. Ó, tem uns pratos aqui também, ó. Eu já levei muito dessa cumbuca. Eu lembro quando eu cheguei aqui nos Estados Unidos, que eu precisava comprar muita coisa pra minha casa. Ó, tem prato também, ó. Cada um é 1,25, tá vendo? Caneca. Olha essa daqui, ó. I love weekends. Eu amo finais de semana. Fins de semana, né? Ó, tem copos também. Eu acho que eu não vou levar porque a gente já tem copos lá em casa. Mas tem muita variedade de copo, ó. Tá vendo? Legal. Tem taça também. A gente já tem muita taça lá em casa. Aqui tem uns refrigerantes também, algumas águas. E tem uns energéticos também, ó. Tudo 1,25. Esses negocinhos aqui é de proteína. Ó, legal. Por 1,25. Ó, energético por 1,25. É que eu não sou muito fã do Monster. Se tivesse o Red Bull, eu até levava. Tem água aqui também. Essas aguinhas... Ai, essas aguinhas aqui, elas são boas. É zero açúcar. Vou levar duas dessas. Ó, esse refrigerante aqui parece uma réplica da Coca-Cola, mas não é. Ela tá tentando ser a Coca-Cola, mas não é, né? Aí tudo bem. Mas aqui, ó, tem Pepsi Diet. Ah, mas ó, 1,75. Então você tem que ficar esperto que nem tudo é 1,25. Tem coisa que é 1,75, tá vendo? Isso aí, vamos que vamos. Tá bem grande aqui, ó, 1,75, tá vendo? Mas é uma Pepsi 1,25 litros, tá vendo? Isso aí, vamos que vamos. Aqui tem uns óculos também, ó. Sunglasses, 1,50. Aí já tá deixando bem claro que é 1,50. Eu acho que esses aqui é aqueles óculos pra bater, né, gente? Então, principalmente se você vai pra balada, é isso. Vamos que vamos. Aqui eu já tô vendo que tem pilha. Ó, 1,25, pilha. Aqui tem enlatados também. O legal é que aqui tem enlatados, ó, tá vendo? Galera, enlatados não é a comida mais saudável, mas ninguém passa fome, né? Vamos ser sinceros. Tem abacaxi, tem extrato de tomate, tá vendo? Tem feijão aqui embaixo, tem sopa, ó, isso aqui é sopa também, tá vendo? Ó, chili. Eu não entendo muito o que é chili, né? Mas é uma coisa com feijão. O que é isso? Isso aqui parece um miojo, mas é teriyaki, sei lá. Vamos nessa. Isso aqui parece um miojo. Acho que é tipo um cup noodles, mas esse fireball aqui, spice beef, corre. Corre que é apimentado. Ó, tem feijão assim também, ó, tá vendo? Cara, eu acho que eu só fiz feijão assim uma vez na vida só. Uma vez. A panela de arroz que faz feijão. Ó, aqui tem arroz também, brown, 1,25. Feijão preto, 1,25, tá vendo? Ele vem com 340 gramas. Isso aqui é muito comum, os americanos gostam muito, macaroni cheese. Ó, tem algumas coisas que são interessantes aqui, galera. Arroz. Acho que isso aqui é só jogar com água, que se não me engano já tá pronto. Molho Alfredo, esse molho aqui é muito bom. Vale a pena, porque essa marca Prego aqui, ela é uma marca muito boa. Macarrão ali, ó, tá vendo? 1,25. Ó, a massa da pizza, 1,25. O que é isso aqui? Isso aqui é picles? Acho que é, né? 1,25. Molho barbecue, 1,25. Esse aqui é molho pra salada. Nossa, eu gostei desse aqui, mas eu acho que eu já tenho lá em casa. Esse aqui também, esse ketchup não é ruim. Essa marca aqui é ótima. Thousand Island. Estou quase levando, mas... Sabe quando você não precisa levar uma coisa, mas você quer levar só por levar? Eu tenho esse problema. Ó, aqui tem uns salgadinhos. Eu gosto desse salgadinho de cebola aqui, ó. Vou levar dois. Ó, tem bolacha Balduco também. Bolacha ou biscoito?
Eu sou do time bolacha. E você? Ó, da Balduco. Não é uma marca ruim, não. Ó, um suporte pra você colocar pipoca. Tem de chocolate também. Só não vou levar porque já tem. Nossa, esse daqui parece muito os Pringles, mas não é. Tem pipoca assim também, ó. Muito comum. Estranho, né? Engraçado. Ó, esses negocinhos também, muito gostoso. Butter cookie. Acho que eu vou levar um. Você vê que eu tô levando coisas bem aleatórias, né, gente? Eu nem me programei pra vir aqui. Eu simplesmente vim. Vocês me conhecem. Já a gente vai passar ali na geladeira, mas não agora. Vamos passar nesse aqui primeiro. Ó, tem uns salgadinhos aqui também. É bom porque, principalmente, quem trabalha com Uber... Por exemplo, eu tô fazendo Uber Driver agora também, né? Inclusive, eu vou fazer um vídeo pra vocês fazendo Uber Driver. Tem muita balinha, ó, que você pode dar pros seus passageiros, ó. Tá vendo? Tudo R$1,25. Muito bom, cara, ó. Ou até mesmo no Halloween, né? Esse vídeo tá sendo gravado em agosto. Halloween é em outubro. Então tem muita gente que vem e compra aqui, ó. Ah, vou levar um desse. Adoro uma balinha assim. Bastante coisa. Ó esse chocolatinho aqui. Kit Kat também. Mas que bom. Nossa, Twix. Eu adoro Twix. Vou pegar um desses. Aí, tá vendo? Aí você pode comprar essas coisas e deixar no seu carro pra você dar pros seus passageiros. Twix também. Esse aqui tá diferente desse? É, tá diferente desse. Vou devolver esse, tá? Tem bastante chocolate. Eu gosto muito desse aqui, mas tem um diferente desse aqui. Tá vendo, ó? Então, principalmente se você trabalha com Uber, ó, chocolate, tudo R$1,25. Ó, aqui também tem um shampoo também. Ah, tem gift card também, ó. De 15 a 100 dólares. Legal. Tem muita gente que às vezes não sabe o que vai dar de presente pros outros e dá um gift card. Vamos que vamos, galera. Ó, pasta de dente aqui, ó. Eu gosto muito dessa pasta de dente. E dessas aqui é pequenininha, ó. R$1,25. Tem algumas marcas que vale a pena você levar, que tem outras que você tem que ficar atento. Escova, R$1,25. Vamos que vamos. Enxaguante bucal aqui embaixo. Ó, essa daqui é de carvão. R$1,25. Não prova. Eu já comprei dessa aqui, só que maior. Ó, essa aqui também é base de carvão. Show. Vamos nessa. Pastilha pra quando você tá com dor de garganta. Eu vou levar uma dessa pequenininha. Que vira e mexe, eu tô precisando. Remédio. Ó, aqui tem sabonete também. O que que é isso? Body wash, que é sabonete líquido. Aqui tem algumas coisas boas na geladeira. Ó, esse sorvete aqui. Ó, sorvete de barra Twix. Não sabia. Ó, vou comprar esse sorvete aqui. Já vou comer ali no carro. Ó, tem bastante coisa, ó. Mas aí você tem que ficar esperto, porque, ó, 5 dólares, tá vendo? Esse sorvete é 5 dólares, ele não é um e pouco, não. Tem pizza também, 5 dólares. Deixa eu ver aqui também. Gyoza, 4 dólares, ó, tá vendo? Esse croissantzinho aqui. Ó, uma lasanha por 4 dólares. Sorvete aqui. Nossa, sorvete aqui é gostoso, gente. Nossa, é porque eu não vou pra casa agora, que senão... Pizza, 4 dólares. Tá vendo? Tem bastante coisa diferente. Tem frutas congeladas, 3 dólares. Isso aqui é waffle, 3 dólares. Mini pizza, 3 dólares também. Vamos dando uma olhadinha em tudo aqui, galera. Ó, mais sorvete. Nossa, esse sorvete aqui é bem gostoso. Ó, Ben & Jerry's pequenininho. R$1,25. Nossa, esse sorvete aqui é gostoso, gente. Isso aqui também é muito gostoso. Ah, suco. Eu vou levar desse suco aqui. Caraca, esse suco aqui é muito bom. Tá 3 dólares, vou levar 2. Esse suco aqui é muito bom. Ó, aqui tem salsicha também, tem suco, tá vendo? Ó, ham é presunto, queijo, American cheese, salsicha. Ah, eu adoro isso aqui também. É arroz doce. Vamos que vamos, galera. E aquilo que eu falei, as marcas não são das melhores, mas dá pra você comprar muita coisa aqui e economizar. Ó, aqui tem amaciante, ó, tá vendo? Sabão Tide, R$1,25. Você compra pequenininho ou você compra maior, tá vendo? Isso aqui é para desinfetante de banheiro. Isso aqui é ótimo para limpar fogão. É ótimo. A gente tem lá em casa. Muito bom. Aqui já é uma área mais para animais. Tá vendo? Para crianças. Ó. Você tem um bebezinho. Às vezes você não quer gastar muito dinheiro. Ó. Para animais, R$1,25. Uma fita métrica. Isso aqui já é coisa para trabalho. Isso aqui é ótimo para limpar carro. Muito bom. Só não vou levar porque eu já tenho em casa. Ó. Você tá buscando extensão? Show. Tem umas coisas pra carro aqui também. Ó, ração pra animal. Tá vendo? Tem brinquedo aqui também, ó. Brinquedinho. Tudo R$1,25, ó. Não são um dos melhores brinquedos, mas... E essas velas aqui, cara. Nossa, elas deixam um cheirinho em casa. Muito bom. Isso aqui é muito bom. Sério mesmo. Nossa, isso aqui é muito bom. Meu Deus do céu. Vou levar um desse. Vou levar um desse e vou levar um desse.
Vou levar dois. Isso aqui é ótimo pra deixar um cheirinho bom na casa. Bastante coisa. Brinquedo pra criança. Olha aí, boneca. Não é a Barbie, mas é isso aí. Bom, galera, agora vamos passar lá no caixa. Vamos descobrir quanto que deu o meu carrinho. E é isso aí. Como eu mencionei pra vocês, o Dollar Tree é bem parecido com aquela loja de 99 centavos no Brasil, né? Antigamente era tudo por $1, agora é tudo por $1,25. Ou quase tudo por $1,25. Vem comigo. Pronto, galera, já estamos aqui com as compras. Não foi muitas coisas, não. Foi um pouquinho só. Mas eu comprei o meu sorvete. Cadê meu sorvete? Tem que pegar o sorvete. Enfim. Bom, as compras deram R$56,23. É isso aí. Bom, pessoal, então esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. E aí, o que, que vocês acharam? Aumentaram? Diminuíram os valores? Na verdade, ficou a mesma coisa, né? $1,25, né? E aí, vocês acharam que tem muita variedade de coisas? Dá pra fazer compras aqui no Dollar Tree? Ou não? Vale a pena comprar em outros lugares? Deixa aqui abaixo nos comentários que eu quero saber. Se ficou alguma dúvida, deixa um comentário aqui abaixo. Se curtiram esse vídeo, deixe seu joinha, compartilhe com os amigos e não esqueçam de se inscrever no canal para acompanhar as novidades. E vamos até o próximo vídeo. Até mais!